Quando eu digo que deixei de te amar. Gostei da música nova, viu, cowboy? Acho que ela tá faltando um toque feminino. Quando eu digo que não quero mais você. E você paga tudo, é isso? É porque Vossa Senhoria me desculpe de eu não ter comparecido ao seu show. E você dizer que sim, diz que é verdade. E tem saudade. Que ainda sei lá, tô bem bom. Nas entrevistas, nos jornais, na televisão. Eu criei um covarde. E a música sertaneja não é só uma viola, um violão, uma melodia. Ela é um sentimento. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver. Tchau. Popstar.